Penúlti, mas seu programa de entrevistas e debates aqui da TV UERJ Online. Hoje a gente está aqui com o Marcelo Rolo, que é um dos diretores do Centro Acadêmico Paulo Freire, da Faculdade de Educação da UERJ. Então, Marcelo, fala pra gente qual é a importância do movimento estudantil na vida acadêmica dos próprios estudantes. Bom, em primeiro lugar, agradecer o convite, né? É muito legal estar participando aqui com vocês na TV UERJ. E dizer que eu acho que o movimento estudantil ele cumpre um papel muito importante na vida dos estudantes, né? Na medida em que forma, sobretudo, o cidadão. Né? A gente tem, muitas vezes, na universidade, a formação acadêmica, a formação mais específica com relação a uma determinada área de conhecimento. E o movimento estudantil ele permite que você amplie, né, essa formação. Eu sou suspeito, porque essa é a minha segunda graduação, e desde muito novo, né, eu sempre participei. Eu fiz história antes aqui na UERJ e sempre participei. E posso te dizer que, assim, uma escola, uma outra escola, né, a sala de aula, ela não pode ser a única experiência dentro da universidade. Aliás, é interessante falar um pouquinho sobre isso, né, e numa perspectiva histórica, né, porque a gente vive um momento de redemocratização, né, ainda é um processo de redemocratização, depois de uma ditadura civil-militar de mais de 20 anos, e durante esse período da ditadura, que começou em 64, nós tivemos a disseminação de uma ideia de que o lugar do estudante era na sala de aula, só na sala de aula. E a gente vive agora uma abertura, né, e uma retomada de alguma coisa que se perdeu lá nos anos 60, que é o fato do estudante começar a perceber que não é o único espaço para ele ocupar. Estava muito compactado tudo, os conhecimentos estavam muito divididos, né? Agora houve uma fusão, enfim. Não, com certeza, né? A ideia de que lugar de estudante é na sala de aula era justamente uma ideia de despolitizar a juventude brasileira e fazer com que eles não participassem, né? Com o fim da ditadura e um processo de abertura e de redemocratização, a gente começa a ocupar esse espaço novamente. E aí o movimento estudantil, ele cumpre um papel fundamental. A participação nos centros acadêmicos, nos diretórios, né, estudantis nas universidades, e mesmo antes, né, antes de entrar na universidade, nos grêmios, né, é fundamental. Com certeza. E em relação à greve que foi decretada ontem aqui na UERJ, qual foi o papel, a importância do movimento estudantil? Bom, a greve, ela na verdade começa na segunda-feira, né? Foi votado ontem e começa na próxima semana. E é um processo de construção, né? A gente nesse momento está aí apostando as fichas no fato de que a comunidade da UERJ vai se mobilizar, né? A gente não pode, penso eu, né, dizer que a UERJ já está, né, efetivamente com espírito de greve, com um ambiente de mobilização, mas a gente acredita muito que na próxima semana a tendência é que isso cresça. Né? E o papel dos estudantes é apoiar, né, a questão dos docentes, dos professores, mas também levantar a sua pauta específica. É, com certeza. Além do apoio às reivindicações dos docentes, eles têm as próprias reivindicações, né? Fala pra gente quais Não, são. Com certeza, né? A gente vive numa universidade onde uma das poucas universidades públicas do Brasil que não tem dedicação exclusiva, que é uma bandeira muito, né, forte dos professores, e que com certeza a DE, a dedicação exclusiva, também é importante, né, para os estudantes, na medida que melhora a qualidade, que garante que os professores atuem de uma maneira mais integral dentro da nossa universidade. Mas nós temos, por exemplo, a questão da assistência estudantil. Né? A gente, por exemplo, vive a situação de que os alunos cotistas, eles não têm o direito de acumular a bolsa do pró-iniciar com uma bolsa de iniciação científica, né? Uma bolsa de extensão, de pesquisa. Ele tem que optar por uma ou por outra. A gente considera que isso é um absurdo, porque a bolsa, na verdade, do pró-iniciar é para garantir que ele consiga... Que ele vá às aulas. Exatamente, que ele tenha o básico para estar presente na UERJ. Agora, não é dado a esse aluno o direito dele também caminhar no campo da pesquisa, da extensão. Então, isso é uma demanda, né? Nós temos o próprio fato do valor da bolsa, né? A UERJ paga hoje um valor que é um dos menores do Brasil, né? nas suas bolsas. Isso também precisa ser revisto. Nós temos a questão da creche universitária,
que é uma demanda histórica do movimento estudantil da universidade, atender aqueles estudantes, né, pais e mães, não só as mulheres, mas muitos pais que têm a responsabilidade de ficar com seus filhos e que às vezes não têm a possibilidade de estudar porque não tem um lugar adequado para deixá-los. Temos a questão do bandejão, né, que recentemente foi inaugurado aqui no Campus Maracanã, mas que não atende. Foi dito desde antes da construção, não é, que não ia atender. Exatamente, né? Um bandejão que não atende nem mesmo aqui o Maracanã, e ainda tem o problema dos outros campos que não tem, né, o acesso, né? A UERJ hoje é uma universidade que se interiorizou, que tem vários espaços em diferentes municípios do Rio de Janeiro, e você tem um bandejão só aqui no Maracanã, né? Você tem São Gonçalo, você tem Caxias, você tem Resende, onde esse tipo de iniciativa também precisava existir. Com certeza. E quem quiser participar, quiser vivenciar mais esse movimento que está aqui dentro, mas não sabe como vivenciar, como participar disso, como é que faz? Bom, eu acho que esse é um momento propício, né? Com Normalmente, certeza. nesses momentos de confronto, né? De luta por conquistas, o momento de greve, é um momento em que os movimentos estudantis, eles tendem a crescer. Eu costumo dizer que a politização se dá na prática, nesses momentos de greve, né? Então a gente já percebe alunos novos, alunos calouros que entraram há pouco tempo na universidade, querendo entender, se envolver, participar da greve, das mobilizações que estão sendo propostas. Então eu acho que esse é um momento bastante interessante para participar. Você tem os centros acadêmicos, né, que normalmente estão sempre com as portas abertas, lá na Faculdade de Educação, o Centro Acadêmico Paulo Freire, do qual eu participo, a gente está sempre travando, né, cotidianamente, esse trabalho de trazer o aluno, de chamar para participar, de que ele construa junto com a gente, e os outros cursos da faculdade, praticamente todos os cursos da faculdade, todas as unidades têm os seus centros acadêmicos, e é só chegar, entrar, bater um papo, conversar e começar a participar. Com certeza. Obrigado, Marcelo. Então, a gente fica por aqui e até a próxima conexão.